hipótese, impor determinadas sanções, disponibilidade e aposentadoria com proventos proporcionais. Pois bem, esta corte, ao julgar o mandado de segurança 20.577 do Distrito Federal, de que foi relator o eminente ministro Nery da Silveira, pois, embora não se referindo ao princípio da subsidiariedade, fez dele uma clara aplicação, inclusive na linha do parecer que é boa da Procuradoria-Geral da República, então, formulou. E o que é que se salientou, então? Salientou-se a respeito desse princípio que, aspas, o princípio, isso no caso em que o próprio CNJ, o Conselho da Magistratura, o Conselho Nacional da Magistratura, entendeu que não lhe caberia interferir. O princípio alicerçado na autonomia das justiças estaduais é tocar-lhe o poder disciplinar sobre os seus juízes. Salientando que essa tem que ser, há de constituir a regra geral. E é exatamente o que se busca ao discutir essa questão do princípio da subsidiariedade. Mais do que isso, eu até destaquei naquela decisão monocrática, e volto a rememorar, ante a relevância de suas observações, a advertência feita então pelo eminente ministro Gilmar Mendes, quando inquirido em audiência pública pela Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania do Senado sobre a necessidade do Conselho Nacional de Justiça observar o princípio da subsidiariedade, para, em assim procedendo, respeitar a prerrogativa constitucional da autonomia dos tribunais. O que disse então o eminente ministro Gilmar Mendes quando dessa arguição pública? E aqui eu tenho, então, senhor presidente, senador ministro Gilmar Mendes, uma preocupação. Já foi objeto, inclusive, de consideração quando presidi o Conselho Nacional de Justiça numa ausência eventual da ministra Helen. Eu advertia os colegas do Conselho que talvez um órgão como este, como o Conselho, que tem que supervisionar, que tem que planejar a ação do Judiciário em termos gerais, nacionais, universais, ele devesse se pautar pelo princípio da subsidiariedade. O Conselho não poderia receber toda e qualquer reclamação. Para isso, há os setores adequados dos juízes, nos tribunais, os órgãos correcionais, inclusive. É preciso que se enfatize essa ideia, que o Conselho cumpra sua função de zelar pela efetiva prestação jurisdicional, pela coordenação desta prestação jurisdicional, pelo planejamento dessas atividades, mas que ele, o CNJ, não se embaralhe com a atividade dos casos repetidos, dos casuísmos que se repetem e que são desafiadores, e que o desafiam exatamente porque no grau de insatisfação revelado muitas vezes, nós temos também as manifestações, as reproduções de demandas, e acaba se tornando seguindo um muro de lamentações. Eu me lembro que na sessão que presidi do Conselho se discutia, os senhores têm um exemplo bem claro, se discutia se era correta a decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo de desativar o júri que atuava em Santo Amaro, que hoje é um foro regional da comarca da capital. Uma decisão comezinha afeta ao Tribunal de Justiça, diz com a sua autonomia, pois a matéria chegou ao Conselho e, pasmem, meus senhores, depois da votação quase concluída, houve empate. Metade dos conselheiros entendia que o Conselho deveria intervir em São Paulo e sustar aquela decisão tomada pelo Tribunal de Justiça. E outra metade entendia que, nesse caso, a matéria de competência do Tribunal de Justiça de São Paulo. Como, então, desempatar? E eu disse, se nós continuarmos nesse ritmo, se nós continuarmos a pautar o trabalho do Conselho por esta filosofia, nós vamos fazer inveja ao centralismo democrático da antiga União Soviética. Nós vamos assumir um papel para o qual nós não estamos preparados. Pensando nesse universo que é o Brasil, com tantas questões, com milhões de processos tramitando em todas as varas, imaginarmos que cada reclamação eventualmente feita contra os aspectos mais comezinhos relativos aos processos ou às decisões administrativas desses juízes, elas venham a desaguar no Supremo, no Conselho. Nós vamos ter alguma insatisfação agora, não com a justiça, mas com o funcionamento do Conselho. A rigor é a funcionabilidade do Conselho, do CNJ, que pode estar em jogo nesse modelo. Daí, eu vinha preconizando desde então
observava o ministro Gilmar Mendes, a necessidade de que nós trabalhemos essa ideia da subsidiariedade. Claro, os órgãos correcionais, os órgãos administrativos dos tribunais devem cumprir a sua missão. Então, isso, Gilmar faz uma observação que eu próprio acolho, e já acolhi nas minhas decisões, vou me referir àquelas situações anômalas que permitem a imediata instauração em sede originária perante o CNJ de procedimentos disciplinares contra juízes. Então, diz o ministro Gilmar Mendes nessa audição pública perante o Senado. Claro, os órgãos correcionais dos tribunais devem cumprir a sua missão. Se eles falharem, se eles não derem resposta, enfim, a procrastinação, a simulação investigatória, a falta de independência por parte do tribunal, cabe sim, então, ao Conselho fazer a intervenção, cabe sim ao Conselho regular determinadas atividades, fazer o planejamento, etc., acompanhar a efetividade da pressão judicial. Mas não cabe ao Conselho dar resposta para cada angústia tópica que mora em cada processo. É preciso que nós estejamos atentos. De resto, eu estou a falar de algo que não é nenhuma novidade, exatamente. O princípio da subsidiariedade não é nada novo. Então, dizendo isso, Gilmar, estou a falar de algo que não é nenhuma novidade, é o princípio da subsidiariedade. Já se fazia presente no pensamento aristotélico, no pensamento tomista, é o princípio básico da União Europeia, da Comunidade Europeia hoje, é o princípio estruturante da Comunidade Europeia, é um pensamento central da ideia federativa, para nós respeitarmos, inclusive, se aventava o ministro Gilmar Mendes, a autonomia dos tribunais, que a Constituição quer preservar. É preciso que nós tenhamos essa visão. Qual? A visão da subsidiariedade. Acredite, senhor presidente, concluiu o ministro Gilmar nesta exposição, acredite, senhor presidente, que essa deve ser a tônica do Conselho Nacional de Justiça. E eu digo com esta ênfase porque nós todos estamos aprendendo. A própria feitura da Emenda Constitucional 45 é uma obra de engenharia institucional. Esse outro aspecto, esse mesmo aspecto, senhor presidente, salientando a atuação, destacando a competência primária dos tribunais, e não só dos tribunais locais, mas também dos próprios tribunais da União, sujeitos à jurisdição censória do Conselho Nacional de Justiça. Quer dizer, destacando, antes de mais nada, a competência primária desses órgãos judiciários, mas também reconhecendo, em caráter excepcional, a possibilidade de instauração em sede originária perante o CNJ de procedimentos disciplinares contra ele, contra tais magistrados, em ocorrendo situações que se justifiquem as denominadas situações anômalas. Quer dizer, vários autores que comentam o estatuto, a emenda constitucional 45, também se referiram a esse tema, como, dentre outros, Flávio Dino, Hugo Melo Filho, Leonardo Barbosa e Nicolau Dino, na obra Reforma do Judiciário, comentários sobre a emenda número 45, etc. e tal. Essa mesma percepção da matéria revelada por um outro autor, Antônio Veloso Peneja Júnior, do Conselho Nacional de Justiça na Estatura Brasileira, em que esse autor também rememora a resposta dada a propósito da ideia da subsidiariedade, a resposta dada pelo eminente ministro Gilmar Mendes, quando dessa arguição perante o Senado, perante a Comissão de Constituição e Justiça do Senado. Enfim, senhor presidente, eu entendo que o eminente ministro Marco Aurélio deixou clara essa posição. Ele não impede que o CNJ atue em ocorrendo situações anômalas. Apenas reconhece e fortalece a competência primária em matéria disciplinar dos tribunais, notadamente dos tribunais locais. E expressamente destaca, envolve meramente exemplificativo, situações que poderão justificar entendimento
diverso, deslocando-se, então, ou instaurando-se, desde logo, perante o CNJ, em sede originária, determinado procedimento disciplinar. Eu teria também aqui, senhor presidente, mais algumas observações a fazer, mas em síntese, senhor presidente, pedindo venha a todos os que dissentem nesse entendimento, eu peço respeitosamente para referendar nesse ponto, no que se refere ao artigo 12, a medida liminar concedida pelo eminente ministro Manuel Moreira. Diante dos votos tão longos e profundos, etc., não vou, evidentemente, alongar-me na matéria. Eu vou fazer algumas breves observações com devido respeito às opiniões divergentes, tendo que recordando que um dos fundamentos, ou mais precisamente, um dos fatores que ditaram a redação da emenda número 45, e ao qual eu me referi especificamente no voto da ADI 3367, quando aludiu a uma relativa deficiência dos órgãos correcionais em relação, sobretudo, a tribunais, significaram que o constituinte derivado entendia que havia uma situação na atuação desses órgãos correcionais que não atendiam plenamente as expectativas da população e, vamos dizer, as exigências da atuação do poder correcional desses órgãos. Então, portanto, isso ficava muito claro, ficou muito claro em relação a todos aqueles que comentaram esse assunto. E o CNJ surgia nesse aspecto, que de certo modo é um aspecto secundário sobre os outros muito mais importantes do que diz assim, respeito ao planejamento da magistratura, como aliás também acentuei no voto, é que o CNJ, nesse aspecto, ele vinha para remediar esse mal. Vinha para remediar esse mal. Que era esse? Um mau funcionamento relativo, até porque seria um despropósito dizer que todas as corregedorias funcionavam mal. E aqui quero abrir um exemplo, quero abrir um parênteses, para fazer um desmentido público que seria até desnecessário, porque a história está registrada. Inclusive, em alguns periódicos que hoje tomaram posição oposta. Que quando foi juiz auxiliar da Corregedoria do Estado de São Paulo, durante 2 anos, encarregado de preparar os procedimentos disciplinares contra os magistrados, nós, entre outras comissões, aplicamos em São Paulo, preparamos um dossiê que resultou em 2 ações penais que foram julgadas procedentes. Os magistrados, além de perderem cargos, perderam também. E a Corregedoria de São Paulo jamais fez praça que cumpriu o seu dever. Simplesmente cumpriu o seu dever. E é isso que interessa à sociedade. Que, como a maioria atua, não precisa que ela vá aos jornais para anunciar. Mas, enfim, isso significava que as corregedorias não eram todas inoperantes. Há muitas corregedorias funcionavam muito bem, como de São Paulo, muito várias instâncias, em particular, sobre aquela onde se viu, do talvez o mais rigoroso corregedor que o Tribunal de Justiça de São Paulo teve, que foi o saudoso desembargador Humberto de Andrade Junqueira. Portanto, havia uma deficiência relativa sobre a qual também havia um relativo consenso sobre a necessidade da criação de um órgão que suprisse essa deficiência. A pergunta que se propõe e se propõe é o seguinte: o CNJ, nesse aspecto, veio para remediar esse mal ou veio para extinguir as corregedorias tomadas como
fator de perturbação do funcionamento do Poder Judiciário. Acho que não é mais, é mais um raciocinar ou imaginar que o CNJ foi criado para extinguir, como recordei no discurso de ontem, um órgão inventado no tempo das ordenações ofensivas e construído, vamos dizer, um dos instrumentos inerentes à própria concepção da magistratura como tal. As corregedorias têm função e têm importância. Logo, a resposta sábia, a meu ver, com devido respeito, é dizer que a função do CNJ não é extinguir, anular, decapitar ou decotar as corregedorias nos tribunais com funções de corregedoria, mas remediar a deficiência de sua atuação, isto é, daquelas que não funcionam. Portanto, me parece que, do ponto de vista do funcionamento do sistema, a primeira grande preocupação é saber se o Conselho Nacional de Justiça voltou seus olhos preferenciais a essas deficiências dos corregedores que não cumprem seus deveres. Não tenho conhecimento de nenhum processo sobre isso no âmbito do CNJ. Já basta, pode existir. Não quero publicamente dizer que não existe, mas não tenho conhecimento de nenhum procedimento contra algum corregedor acusado de não cumprir a sua função de fiscalizar, de corrigir. É verdade que ainda hoje se fala, envolvendo problemas de televisão, para as pessoas dizendo, nos casos assim. Tem alguém se teve um caso concreto? Tem alguém que faz referência a algum fato específico? Vale-se também daquilo que podia chamar um certo bordão, que diz, olha, isto é assim. Mas não se tem notícia de que seja. Mas supondo-se que seja, o CNJ teria que voltar primariamente seus olhos para essas corregedorias que mantidas têm que funcionar segundo os deveres que recaem sobre os ombros dos respectivos corregedores, sejam eles de juízes de primeiro grau, sejam eles de tribunais, que exercem essas mesmas funções. Então, há uma função importantíssima do CNJ desse ponto de vista, que corresponde às razões históricas da criação do CNJ como órgão disciplinar. Portanto, qualquer interpretação, a meu sentir, que ponha em risco a sobrevivência prática das corregedorias, envolve uma contradição no próprio modo de conceber a emenda 45 e a função do CNJ. Isto é, se damos uma interpretação tal que privilegia outros aspectos relevantes, mas que descobre o olhar que o Conselho deve dirigir aos membros de tribunais e aos próprios tribunais com função de corregedoria que não funciona, é uma atividade primária, e qualquer desvio nesse sentido significa, do ponto de vista prático, em primeiro lugar, a introdução de um princípio absolutamente incompatível com o sentido intuitivo da emenda 45 e da própria existência do órgão. Que é bem, a introdução do princípio de que é legítima a independência e a omissão dos corregedores. Os corregedores não funcionam. O CNJ também se volta às suas deficiências e às suas omissões. Está instalado o princípio de que isso é normal. E a partir daí, é possível que nos somos humanos, alguns corregedores digam, olha, também conhecido nesse caso, eu vou me mexer. Isto fica a cargo do CNJ. Praticamente não tem o que fazer, o CNJ o que faz. Pode até haver, tomar uma atitude, eu acho absolutamente censurável,
presidida por espírito formalizada, uma reclamação contra o magistrado, dizia, olha, encaminhe-se ao Conselho Nacional de Justiça que é encarregado de fazer isso, que é o que competência de fazer isso. Isso significaria, por outro lado, um esvaziamento prático, portanto, a extinção das próprias corregedorias. E a utilização prática das corregedorias. Mas não é só do ponto de vista prático. É claro que essa interpretação que alarga, em termos quase absolutos, o poder do CNJ e tudo que é absoluto, é perigoso. Acaba levando, pela uma tendência natural, a que todos os que têm queixas contra o funcionamento do aparelho judiciário já não se dirigem às corregedorias, que seriam, no sistema, órgãos fracos. É claro, se eu posso reclamar com o supervisor, por que é que eu vou reclamar com o primeiro funcionário? Eu vou direto ao supervisor. Se eu posso ir diretamente lá, eu preciso correr o risco de perder tempo com o supervisor. Todas graves. Ao invés de todas as reclamações serem dirigidas primariamente às corregedorias e aos tribunais locais e regionais, a tendência será de que essas reclamações sejam dirigidas diretamente ao Conselho Nacional de Justiça. Se o forem, o Conselho Nacional de Justiça vai ficar como ficamos hoje no Supremo Tribunal Federal. Quase impossibilidade de mover-se pelas avanças do processo. Se levarmos em consideração só os processos pendentes hoje nas corregedorias locais, se eles fossem transferidos hoje automaticamente para o CNJ estaria paralisado. Mas isso é uma consequência de ordem prática. Sim, mas o direito, se não é a vida, o direito é o modo de governar a vida, tornar a vida, do ponto de vista prático, alguma coisa fluente. E, portanto, não pode escapar, vamos dizer, as preocupações do tempo de uma interpretação do sistema jurídico para que não chegue essas contradições de ordem prática, de ordem prática. Por outro lado, o artigo 12 que está sob o nosso julgamento, cuja estima, de certo modo, já está selada, ele inverteu os termos da Constituição. Isso foi uma forma de redigir. A linguagem é uma coisa perigosa. Um é uma vírgula, uma coisa, e um não sem vírgula é outra coisa. Alterar os termos do discurso altera, eventualmente, o sentido do discurso. Por que não teria ocorrido ao Conselho inverter o que diz a Constituição? A Constituição diz que as competências do Conselho são exercidas, as competências dos tribunais são exercidas, sem prejuízo das competências dos tribunais. Sem prejuízo, enquanto as palavras ainda tiverem algum sentido, significa que não pode prejudicar as competências dos tribunais. E há, portanto, necessidade de compatibilizar o exercício da competência dos tribunais, o exercício da competência do CNJ, que nós não negamos que seja a mais abrangente possível. Mas essa ordem, essa inversão da resolução, que assim os foros de um super-legislador, capaz de atropelar a lei orgânica da magistratura, capaz de atropelar o artigo da emenda constitucional nas disposições transitórias, que quando fala no seu funcionamento, é agora entendida pela resolução como funcionamento de qualquer órgão, não é mais do seu, o seu é uma utilidade na norma constitucional, esse seu aí desapareceu. Mas enfim, qual foi o propósito normativo dessa inversão? Alterar
a jurisprudência, se é que podemos falar assim, a orientação, que como já foi citado aqui várias vezes, desde a criação do concurso do funcionamento do Conselho, sempre tem sido adotada. É de receber essas reclamações e encaminhá-las às corregedorias? A intenção foi essa? Se foi essa, evidentemente não é uma invenção do Lampedusa. É sido uma invenção dos primeiros membros do Conselho Nacional de Justiça. Tomada por quê? Porque, principalmente, poderiam evitar o desperdício de energia e, ao mesmo tempo, prestar uma homenagem do respeito normativo à competência originária posta na Constituição em relação aos tribunais, como já foi abertamente sustentado e, a meu ver, com toda a razão e com todo o respeito. Há, no entanto, necessidade de compatibilizar a concepção da competência do Conselho Nacional com a necessidade de não prejudicar, como determina a Constituição, a competência das corregedorias, se é que essas ainda têm alguma utilidade na nossa competição. Ora, como se diz, por outro lado, que a função, e se diz corretamente, que a função do controle do CNJ é uma função importante, você pode perder de vista que ela é de controle, o que significa que ela pressupõe verificar se os tribunais, os magistrados, cumprem seus deveres legais e constitucionais. Isto significa controlar. Controlar não significa criar deveres novos, não. Significa verificar se os órgãos jurisdicionais de primeiro, segundo e terceiro grau cumprem seus deveres constitucionais. Isto é controlar. Logo, a partir daí, me parece que é preciso que haja uma razão afirmada ou declarada de que o tribunal, um órgão corregedor, não cumpriu o seu dever. Seja porque não instaurou o procedimento, seja porque não instaurou não lhe deu o trâmite célebre necessário, seja porque não dá a independência, seja porque há indícios de cooperativismo, seja, enfim, uma infinidade de fatos que não somos capazes de prever na sua totalidade, e que, cuja existência justifique que o Conselho atue em substituição. Sem descurar a necessidade de punir o descumprimento que justifica a sua intervenção. Por quê? Porque sempre que o Conselho Nacional tomar a iniciativa do procedimento, já não estou falando no caso da vocação, mas tomar a iniciativa do procedimento, ele está pressupondo, ainda quando não o diga, que o órgão local ou regional encarregado de fazê-lo não o fez. Portanto, está implicitamente reconhecendo que houve um desvio funcional dos órgãos de corregedoria. E isso é um fato grave, que não pode ficar à margem das considerações do Conselho. Ele pode atuar em relação à apuração do fato, que constitui o objeto do procedimento, mas não pode desconhecer o fato que constitui o objeto que determinou a intervenção como vício do órgão que deveria ter cumprido o seu dever e não cumpriu. Porém, de registros, o CNJ
afastou pelo menos dois corregedores, em razão exatamente do mau funcionamento de corregedorias, inclusive de corregedorias de tribunais de justiça importantes. Há processos abertos também em razão da omissão. Agora, isto não dá, não, a meu ver, razão a Vossa Excelência quanto à premissa básica do seu voto de que o órgão deveria fiscalizar fundamentalmente o funcionamento das corregedorias. Acredito que isso que você está preconizando já vai a ideia de estimular o funcionamento das corregedorias. Tanto é que há um colégio de corregedores, o próprio corregedor-geral, o CNJ, atua dentro desse contexto. Mas, veja, o argumento de Vossa Excelência não lide, não afasta as premissas dos votos que nós aqui proferimos em divergência a esse posicionamento. Por quê? Porque há fatos que se manifestam de maneira tão evidente e que reclamam, então, uma evidência. Por outro lado, eu tive a oportunidade de ressaltar, e Vossa Excelência tem essa vivência no CNJ, é que uma parte do trabalho importante, significativa, se realiza no desenho de novos modelos institucionais. Mas eu vou dar um exemplo apenas de cabeça, a questão de horário dos tribunais. Quer dizer, isso é coisa interna, Acópolis. Casa de Pernambuco. Espero não errar em relação ao Estado. Em que funciona pela manhã, minha esposa. E depois a tarde é livre. Não há horário. Então, e o plantão começa à noite. É possível um órgão judicial funcionar com essa dimensão? Quando se cria uma regra, veja, um problema alimentar que já é preocupação desde a Emenda 7, juiz residir na comarca, um grande problema. Nós tivemos o caso da Baetetuba, você se lembra, é o caso em que, por falta de juiz na comarca, uma moça ficou presa junto com homens. Veja isso. É, 30 dias, 40 dias. Veja, então, no caso do CNJ, estabelece um mecanismo de acompanhamento. Então, veja, por que isso não acontece? Se nós dissermos em abstrato, horário que funciona ali, considerando o calor da Amazônia ou do Nordeste, deveríamos ter horário de madrugada. Ninguém vai de madrugada para o tribunal. Mas inventa-se esse tipo de coisa. Estou falando de caso concreto. Não é um caso tão concreto. O quê? Você fixou o horário para amanhã, aí o juiz chega às 10 horas, sai a força. Ah, meu plantão, acabou o expediente. E se o senhor já também estabelece uma regulamentação sobre isso e disse, está invadindo a competência dos tribunais? Mas a próxima vez, eu já tenho que perguntar, eu vou fazer as coisas, eu não vou fazer as coisas. Sim, não é isso. Não é isso. Não é isso. Se há um vício, o CNJ tem que intervir, mas ao mesmo tempo tem que intervir também para apurar. Porque tem que ver para evitar os vícios do mundo de corregedoria que ocorrido. Não, antes de mudar. Mas você tem que mudar. Se você tem que mudar, não é isso. Mas você não vai ali. Mas você tem que mudar. Relevantes do ponto de vista social, embora a disciplina seja importantíssima também. O que eu estou querendo dizer outra vez é que se há um desvio funcional que precisa ser corrigido e que não foi corrigido pelo órgão corrigidor, o CNJ está autorizado a intervir em ambas as situações. Em ambas as situações. Em relação ao desvio, se o juiz não mora na comarca,
Se ele não cumpre o horário, o CNJ pode intervir. E ao mesmo tempo, tem que apurar a responsabilidade de ter que ter evitado estas situações danosas ao interesse público. Daí, Vossa Excelência cita, nos quase 7 anos de funcionamento do Conselho, 2 casos. O que significa, a contrário senso, que as corregedorias, excetuando 2 casos nesses 7 anos, estão funcionando muito bem. O que eu estou tentando dizer é que precisa dessa necessidade de compatibilização dessas competências, que a BCNJ não se transforma em poder absoluto. É preciso aquilo com o que eu já concordei de início, ao dizer que todo inteiro acordo em reconhecer a competência primária do CNJ, que não se trata de decotar nenhum dos poderes do CNJ, nenhuma das suas competências, nada. O que é preciso apenas que a intervenção do CNJ diretamente, tendo por um pressuposto necessário o reconhecimento de um vício do tribunal que deveria ter corrigido a situação e não corrigiu, tem que estar justificada. Tem que estar justificada. Por quê? Porque ainda que não diga, ele está reconhecendo que aquela situação, objeto da justa preocupação do Conselho, não foi remediada pelo órgão que tem o dever jurídico de fazer. Isto é implícito na própria iniciativa. Ora, se isto é implícito na própria iniciativa, é preciso que fique declarado. Por que é preciso que fique declarado? Por alguns motivos. Primeiro, para verificar a possibilidade de controle dessa motivação. É preciso verificar. Por quê? Porque, como todos os órgãos são valores, pode ser que o Conselho também erre numa intervenção dessa, mas deixa uma motivação que não subsista de um exame de legalidade. Como fazer este controle? Eu me recordo do ministro Fux, em meio à discussão, suscitou exatamente a hipótese de impetrar um mandado de segurança, alegando que. O que é que se vai alegar? Se não está declarado o motivo pelo qual o CNJ toma algum sentido? Então, mais do que isso, é preciso perceber também que, não obstante a Constituição permita, e digo mais uma vez, eu reconheço essa competência primária do CNJ, ela, sem motivação, ela implica a redução de um grau de jurisdição administrativa para os magistrados. Magistrados não ser julgados primariamente pelo órgão local, o direito de recurso ao CNJ no âmbito administrativo, perderão essa possibilidade, mas passarão a ser julgados diretamente pelo CNJ. E isto significa a redução de uma garantia processual, que precisa estar justificada. Precisa estar justificada. Carmen disse que o poder do CNJ tem sua fonte na Constituição da República e por isso não precisa motivar. A jurisdição também tem fonte na Constituição da República. E nós somos obrigados a fundamentar. Nós somos. Presidente, onde eu disse que tem diretamente é que ele vai basear exatamente aí. Então, quando a jurisdição é exercida com base na Constituição e, em cada caso concreto, a decisão do processo vai precisar da motivação. Isso. É diferente. A fundamentação como um elemento da decisão interna a ele, ao passo que o motivo é pressuposto do ato, é externo ao ato. Como se essa distinção não afasta o fato de quando o CNJ vai fazer intervenção, ele decidiu. Bem, então são duas intervenções, são duas decisões. A Constituição anterior a uma decisão. Mas precisa fazer uma motivação para o governo, que é a primeira vez que todo o processo. Se eu não preciso entender, se eu não
a resistência à necessidade do mutilar. Eu não consigo entender. A resistência à necessidade do mutilar. Meu Deus, desde o início, eu já antecipei, quando eu abri os debates sobre a Constituição do artigo 12, ele não vai manter nada em pé a afirmação de todas as competências do CNJ, desde que, quando o CNJ haja para isso, deve razão. Pode ser uma dessas que foram, às vezes, afetativamente pensadas pelo ministro Sérgio Moro, a competência A competência do CNJ entra em ignição a partir de um fato, uma denúncia, uma representação. É o fato que deflagra a competência. Sim, a minha pergunta não é essa, mas é isso que está aqui. O conjunto vai prejudicar a competência da... Ministro, a Constituição diz que sem prejuízo da competência do tribunal. Isso inibe o controle. A administração pública está obrigada a isso, porque ela não age. Não tem interesse para demonstrar que está agindo para cumprir a lei. Tem que motivar. A motivação é essa, essas razões. Mas por que essa resistência em dar razão? Eu só começo a entender. Como é resistência em dar razão? Mas a razão é que a razão é um integrante do Estado Democrático de Direito. Dê razão, nós vamos lhe dar razão. Quando, por exemplo, interveio no caso de que, alegadamente, Deus, eu não quero nem comentar ainda, certamente está sendo julgamento, mas que tenha acontecido A ou B, aparentemente, uma boa razão para essa intervenção. E depois foi verificado que o fato A ou B não aconteceu, eu tenho dito, mas enfim, deu uma razão. É uma restrição nenhuma, não é limitação nenhuma, não é mutilação nenhuma da competência, não é nada. Isso se completa o sistema, nós temos a Constituição, sem prejudicar a competência dos tribunais. Parece que depois muito que a Constituição tem previsto essa norma de que o exercício da competência do terceiro não pode prejudicar a competência dos tribunais. Se nós assumirmos o lugar do constituinte, dizemos que pode prejudicar, certamente, nós podemos escrever outra Constituição e dizer isso. O CNJ pode atuar com prejuízo das competências dos tribunais. Agora, isso é constitucionalismo. Meu compromisso é com a Constituição. Meu compromisso é com a Constituição. Por essas razões, e algumas que, muitas que já foram juridicamente com muito mais rigor, muito mais competência avançadas por todos os votos que eu agora estou acompanhando com devido respeito à dupla maioria já formada, é que eu vou acompanhar o momento relator para reafirmar aquilo que antecipei. Que o artigo 12 permite que o CNJ inicie no Estado diretamente, originário e primariamente qualquer procedimento administrativo, bastando que motive o ato. Apenas isso. Não mais que isso. E procuro, portanto, o resultado em relação à arguição contra o artigo 12 no liminar. O tribunal negou o referendo a liminar, contra os votos do ministro relator, do ministro Luiz Fux, do ministro Ricardo Lewandowski, do ministro Celso de Mello e meu. Nós temos ainda três artigos. Prevalência do regimento interno, eu sou coerente com o ponto de vista que já tomei, nesse ponto também compreendo a excelência, com devido respeito à doutrina. Nós temos ainda três artigos.
Eu consulto o plenário se prossigamos ou se encerramos diante da orientada hora. Vossas Excelências decidem. Também negócio referendo. Negócio referendo a tudo. Quanto artigo, cabeça e baralho fogo. Artigo 2. Cabeça e baralho fogo. A maioria negou revelado. Senhor presidente, eu passei o meu voto por escrito e gostaria que ficasse explicitado no meu ponto de vista. Vou proclamar como vossa presença. Vocês acabou de também destacar isso, o ministro, meu colega, destacou o voto. É importante realmente, porque o Supremo Tribunal Federal, diferentemente dos outros órgãos, dos outros poderes, não tem um porta-voz. Então, muitas vezes, interpretam as nossas decisões de maneira absolutamente equivocada. Então, ficou realmente patente que nós concordamos que o Conselho Nacional de Justiça tem a competência originária, nos casos excepcionais, assim, motivadamente, declarados pelo órgão. Você já tem a competência primária e originária para instaurar o processo diretamente. A única coisa que os vencidos acham reconhecemos é que a necessidade depois de dar um motivo de agir fácil. Mas, de qualquer maneira, senhor presidente, eu gostaria que não vão. Mas, antes de encerrar a sessão, eu gostaria de fazer um registro. Uma parte do debate que nós travamos aqui revela uma situação até constrangedora para o tribunal. Porque uma parte do debate se refere sempre à falta do estatuto da magistratura. E nesse caso nós não temos como dizer que a culpa é do Congresso Nacional, porque obviamente faz omissas por razões que nós conhecemos ou que nós não conhecemos. O fato é que nós não retiramos o projeto do Congresso e não tomamos iniciativa. Então temos, da Constituição de 88 até esses dias, nós temos mais de 20 e tantos anos passados sem que haja a deliberação. E já da emenda constitucional 45, daqui a pouco vamos estar comemorando 10 anos, né, sem que tenha havido a submissão dessa matéria, né, ao Congresso Nacional, para uma definição que hoje que é relevante e que certamente vai poupar-nos de outras discussões, né, no plano normativo. Não é que eu gostaria de fazer esse registro. Em relação a esse aspecto, eu, como fui relator do outro projeto do Estatuto da Magistratura, e já entreguei com bastante antecedência para que o outro pudesse deliberar sobre ele, queria até dizer que as alterações constitucionais se sucedem e que isso está impedindo que nós mandemos, enviamos o projeto tal como gostaríamos de enviá-lo para o Congresso Nacional. Uma das últimas alterações, um dos grandes problemas que o Estatuto enfrenta e não foi ainda resolvido por nós, adequadamente, pensou, é a questão da previdência dos magistrados. E agora mesmo, no momento do ministro Marcos, a dimensão importante, as ações para se definir. Enquanto essa matéria não está definida, nós não podemos mandar o Estatuto para o Congresso Nacional. Portanto, as alterações se sucedem a cada momento e nós ficamos surpreendidos por essas alterações e não podemos mandar. Apenas uma observação ao qual fala o ministro Gilmar Mendes. Mas o tribunal desenvolveu-se de sua missão de elaborar e de encaminhar ao Congresso Nacional, especificamente à Câmara dos Deputados, o projeto de lei complementar instituindo o Estatuto da Magistratura. Isso ocorreu em 1992. E entre 1992 e 2004, ou talvez até 2005, perdendo um período de 12 a 13 anos, o projeto da lei complementar, a iniciativa do Supremo Tribunal Federal, cumprindo a determinação da Constituição, ficou repousando em berço esplêndido em algum escaninho da Câmara dos Deputados. Posteriormente, sobreveio a emenda constitucional 45 de 2004, e isso obrigou, tendo em vista as alterações supervenientes, isso obrigou o tribunal, não é? Em sessão administrativa, a formalizar que pleito de devolução do seu próprio projeto. Portanto, na verdade, o Supremo Tribunal Federal cumpriu a sua obrigação. Agora, claro, sobrevieram modificações posteriores, mas houve
uma manifestação concreta do nosso tribunal. Isso, meu Deus, é uma outra boa razão que esta sessão acaba testemunhando. Esta matéria tem que constar do Estatuto. Eu nem seria conveniente que fizéssemos antes de resolver este assunto. Sim. Até porque, senão, ressuscitaremos em âmbito administrativo a mesma discussão que estamos tendo agora. E também entre nós não há muita falta, pois já se reconheceu que o Conselho Nacional de Justiça pode regulamentar tudo que seria objeto do Estatuto. Não há nenhum problema. Vou ler o voto do ministro Ricardo Lewandowski no seu dispositivo final. No tocante ao capítulo do artigo 12, defino o liminar para conferir a interpretação conforme o dispositivo. Não há de assentar que a competência correcional do Conselho de Natureza Material Administrativa Comum, no artigo 23.1 da Constituição, cabe naquela desempenhada pelas corregedorias dos tribunais, cujo exercício depende de decisão motivada apta a afastar a competência disciplinar destes ou as situações anônimas caracterizadas no voto do Sérgio Mulher, no mandato de segurança 28.799 do distrito. Exemplificativo. Exemplificativo. Sim, tinha acusado. Vossa Excelência sempre já afirma isso. Eu sou com relação às situações. Mas eu gostaria de ouvir o governo do tribunal, porque ainda não fiquei seguro da conversa. Todos os anos. Regimento interno do tribunal e o regimento do Conselho Nacional de Justiça prevalece o do Conselho Nacional de Justiça. Eu gostaria de dar os vossos, o último dos quais eu ouvi aqui descansando um pouco da nossa maioria. Se pronunciaram em sentido diverso do que colocado pelo relator, não fizeram quanto ao parágrafo. Daí a minha dúvida. Não. Está resolvida, hoje eu declaro encerrada a sessão.